isso? Eu não acredito que a Dona Graça trancou com o cadeado essa porta. Ai, misericórdia, minha portinha agora que tá fechada, que não passa nada aqui atrás, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Ah, a Tereza falava tão alto, agora tá falando baixo hoje. Hoje resolveu falar baixo. Aí eu não escuto porra nenhuma, não tô entendendo. O Maico? Oi, amor! Maico! Meu Deus, eu não vou presente, tô aqui. Nossa! O tempo todo aqui. É verdade o que ele me disse? Desculpa, ele? Ele quem? Não se faça desentendido, você sabe muito bem de quem eu tô falando. Ele falou que vocês já namoraram e que hoje vocês já se viram mais de uma vez. Pará, não, eu juro por Deus, eu não vi nada. As duas vezes eu estava com os olhos fechados. Como é que é? Você anda por aí me botando chifre, mãe! Não, Pará, calma, eu não ando botando nada, eu boto parado mesmo. Eu prefiro uma coisa mais sossegadinha, você sabe, né? Ah, é? É. Pois então a parada é a seguinte, acabou! Não, Pará, não faça isso. Eu só te peço, por favor, não faça isso, Pará. Vai ficar um vazio enorme. No teu peito? Não, na minha conta bancária, né? Como é que eu vou bancar os chubacas com inferno, Pará? Ah! Não, não vá, cara, pelo amor de Deus. Ai, como dói ser abandonado. Como dói ser abandonado. Calma, calma, vou te dar uma coisa pra te acalmar e alegrar seu coração. O quê? Quer comer um escondidinho? Tá amarrado, canário, eu não quero comer nada de escondidinho hoje que já me deu problema demais isso. Tá reclamando aí, hein? Oh, que você tá morocochôzinho? É, tá. Meninas, vocês não acreditam. O quê? O Pará teve uma discussão horrorosa comigo, me deixou e foi embora. O que tá acontecendo? Tu tava saindo agora que eu tava posando. Mãe, pelo amor de Deus, você botou uma tranca pra dentro de casa e eu tava sem a chave e não consegui entrar, mãe. Vivi um drama aqui fora, Meu Deus, era só chamar uma vez que eu atendia. Menina, eu quase perdi meu pulso de tanto socar essa porta e a senhora nada de abrir, gente. Ué. Ô, sogrinha, a senhora precisa urgente no médico de ouvido, hein? Exatamente, mãe. Mas pra que eu fui semana passada? Ué? Tu foi? Foi. E o que ele falou? Ele falou que eu tava com um corpo estranho dentro do meu ouvido. Eu falei... E o que você vai fazer? Não, na verdade, dei uma porrada nele e fui-me embora, que eu não sou boba. Mãe, ele quis dizer que tinha alguma coisa no seu ouvido, era isso. É cera. Óbvio. Será? Será porque o médico me disse, no teu parto, que tu nasceu. Eu falei, médico, ela é bonita. Ele falou, será? Será na próxima vida, que nessa não deu certo. Ai, tá bom, mãe. Apesar dessas coisas todas horríveis que a senhora fala, eu tenho como tirar essa cera do teu ouvido. Tem? Menina, eu tenho uma técnica que é infalível. Técnica? É batata! Sim, a Brit, tô com né? papa? Hã? Ah, batata! Vai lá, Brit. Senta aí. Senta aqui? Senta aqui. Aqui? Senta aqui! Ah, do nada eu fiquei mais surda, do nada. Aqui, ó. Eu trago sempre isso aqui. De vez em quando alguém tá com cera no ouvido. Calma aí, calma aí. Mãe, no que eu assoprar, tu bota a mão embaixo e segura a criança. Já tá. Meu Deus, olha aqui, Brit. Ó, não parei? Meu Deus, caiu a cera. Gente, olha o tufo de cera que tinha. Eu vou até guardar, poder encerar a sala que eu gastei com carne, tava incrível, sem cera. Brit. E agora desentupiu? Tá gritando por quê? Eu estou vendo perfeitamente bem. Pelo jeito, ela tá melhor, né? Ai, melhorou, gente. Nossa, olha, eu queria até saber se eu perdi alguma coisa do episódio, porque eu... Minha mãe, você eu não sei, já eu perdi meu marido. Ah, não fica assim. Ah, não. Maico! Ah, o príncipe voltou! Gente, será que ele vai me bater? Maico, você sabe, eu tô me permitindo essa experiência nova, que tá ressignificando toda a minha existência. Eu tô num momento de êxtase, eu não quero... Eu não quero repetir um modelo de relação tóxica que eu tava acostumado. Eu sei que eu exagerei, eu fiquei louco de ciúme. Me perdoa, meu amor. Me perdoa. Ai, eu te perdoo, parede, meu amor.